Se um psicopata, prima 2. Se conhece algum psicopata, prima 3. Se estiver a ser alvo de um psicopata, prima 4. Selecionou a opção 4. Está a ser seguido por um psicopata. Se o seu psicopata for de origem sobrenatural, prima 1. Se o seu psicopata for de origem natural, prima 2. Lamentamos, mas a sua chamada não poderá ser atendida neste momento. Por favor, tente mais tarde.